aí, jovem! Mano do céu, que episódio foi esse de Ataque ao Titã? Mano, eu fiquei mais tenso nesse episódio do que no episódio anterior, que foi luta, foi porrada, foi sangue, foi ação, foi a guerra. Porque esse episódio teve atenção, cara. A decisão, decidir quem que vai receber a injeção, né? Vai se tornar um titã, vai comer o Bertoldo e vai se tornar um novo titã colossal. Mas logo em seguida, quando o Levi ia entregar a injeção pro Eren pra ele conseguir salvar o amigo dele, aparece aquele soldado que sobreviveu àquele ataque do bestial, né? Aquelas pedras do bestial, com o Ervin. O Ervin ainda tá vivo. Como o Ervin tava vivo, o Levi nem pensou duas vezes. Ele já foi entregar a injeção para o Ervin. A partir daí o episódio ficou tenso. Mano, eu fiquei com meu coração a mil. Ele ficou aqui, caraca, o que, que vai acontecer? É o Ervin ou é o Armin? Eu fiquei torcendo por Armin, porque na minha concepção o Ervin ele já teve a história dele. Eu sei que o Ervin tinha um sonho de conhecer o Purão do pai do Eren, mas ele já teve a história dele. O Ervin ele queria se libertar dessa guerra. O Ervin não queria mais nada disso. E eu acho que se o Ervin pudesse falar, ele falaria, cara, dá essa injeção pro Armin, eu não quero mais saber disso. O Armin que é a esperança. Porque eles tinham um argumento de que o Ervin que era a esperança para salvar a humanidade. Ele que é a grande arma, ele que é a grande mente contra os titãs. Mas o Eren falou, pô, cara, isso não é bem isso não. Foi o Armin que descobriu que o Rain estava escondido aqui. Foi o Armin que ajudou lá em Frost. O Armin ajudou coisa pra caramba. O Armin que trouxe mais informações sobre os titãs. Aí ficou o grupo dividido. O grupo que era pra ser um grupo de amigos, pra eles estarem ali se unindo para sobreviver e vencer os inimigos, eles estavam brigando, quase brigaram, quase se mataram por uma simples decisão. Na verdade não é tão simples, mas eles quase se mataram, eles são amigos, eles são companheiros. A própria Mikasa ia matar o Levi, mano, ela tava maluca. Tava doido, então isso me deixou muito tenso. Esse episódio eu fiquei tenso. Esse episódio foi tão tenso que não teve nem abertura. Pelo menos no episódio que eu vi, não teve abertura. Não teve a música de abertura. Cara, os próprios produtores, eles perceberam que esse episódio era muito importante. Cada argumento que eles pensaram, não vamos colocar 1 minuto e 30 de abertura. Não vai ter abertura. Só vai ter a música de finalização. O episódio foi muito tenso. E no fim de tudo, o grupo apoiando o Ermin venceu. E o próprio Ervin, né, ia receber a injeção do Levi. Só que o Ervin ainda estava vivo e ele ainda tinha uma condição melhor do que o próprio Armin. E o Ervin percebeu que o Armin ia dar injeção para ele. O Ervin falou uma coisa no final que fez o Levi perceber que o Ervin não quer isso. O Armin percebeu que o Ervin não queria isso, ele não queria voltar à vida. E no fim de tudo, o próprio Levi percebeu que o Ervin não queria e que o Ervin ia ficar muito puto soubendo que trocou a vida dele pelo Armin. Ele decidiu dar a injeção pro Armin. E o Armin comeu o Bertoldo. E o Bertoldo acordou na hora que tava sendo um lanche de titã, né? Né, Bertoldo? Acordou. Por favor, gente, me salve. Agora tá pedindo pra salvar, né? Na hora que eles pediram pra você lutar do lado deles, você não quis. Bem feito! Bem feito! Virou lanchinho de titã! Virou lanchinho de titã, seu safado! Mano, e foi muito foda. Levi acabou tendo a decisão certa. E o Armin voltou. Cara, mas eu fiquei muito tenso, cara. Eu fiquei, cara, o que vai acontecer? Que episódio tenso. Eu fiquei mais tenso nesse episódio do que no episódio anterior. Uau, mano do céu. Que episódio foi esse? Eu quero a sua opinião sobre o que você achou desse episódio de Team Jack no Kyojin, o Attack on Titan. Deixa aí no comentário. Seja bem-vindo ao canal Modo Sininho, mano. Então, jovens, se gostou do meu vídeo, veja, por favor, mais um vídeo. Veja, por favor, o vídeo anterior. Tem duas opções aí pra você. Escolha uma delas. Por favor, escolha uma. Não sai agora. Vê mais um vídeo. E se inscreve no canal, sabe por quê? Porque não custa nada. Nem um real. Até o próximo vídeo, tchau!